Welcome and thank you for joining us tonight. My name is Amanda Poss, Gallery Director for Hillsborough Community College. Sejam bem-vindos e muito obrigada por se juntar a nós hoje à noite. Meu nome é Amanda Poss e eu sou diretora da Galeria de Arte da Hillsborough Community College. Tonight's event will be translated from English to Portuguese by Gabriela Ferraz Silva. O evento de hoje vai ser traduzido de inglês para português por mim, Gabriela Ferraz Silva. Today, we celebrate our exhibition, Vision, Power, Ashe, on view now through October 28 in Gallery 221 at HCC Dale Mabry Campus. Hoje nós celebramos a nossa exibição, Vision, Power, and Ashe, que está aberta até outubro dia 28 de outubro, na Galeria de Arte do HCC, no campus Dale Mabry. This exhibition features six contemporary artists from the city of Salvador. Essa exibição mostra seis artistas contemporâneos da cidade de Salvador. Capital of the Brazilian state of Bahia, an internationally acclaimed center of Afro-Brazilian culture. Capital do estado brasileiro da Bahia e internacionalmente aclamado por seu centro da cultura afro-brasileira. This evening, we are delighted to be speaking with Daiane Silva Santos. Essa noite, a gente está muito feliz de estar falando com a Daiane Silva Santos. Daiane is production coordinator for the short film Cinco Fitas, or Five Ribbons, which we will screen tonight. Ela é a coordenadora produtora do filme Cinco Fitas, que a gente vai exibir hoje à noite. And now I would like to introduce Dr. Paige Niehaus, HCC Dale Mabry Campus President, for a few words of welcome. E agora eu gostaria de introduzir a doutora Paige Niehaus, a presidente do campus do Dale Mabry, para falar algumas palavras de boas-vindas. Good evening and welcome. Boa noite e boas-vindas. Most of us can identify with a time in which we wished for something material. Muitos de nós podem se relacionar com esse tempo que precisamos de uma coisa mais material. A new dress. Um endereço. A new car. Um novo carro. Or perhaps a new soccer ball. Ou talvez uma nova bola de futebol. Cinco fitas, or five ribbons, is a story of innocence and discovery. Cinco fitas, ou five ribbons, é uma história de inocência e descobrimento. It is a story of two young brothers. É uma história de dois irmãos novos. Realizing what is really important in life. Vendo as coisas que são importantes na vida. And finding the faith to believe. Encontrando a fé para acreditar. The five wish ribbons are a symbol of wisdom and inner peace. As cinco fitas são mostram inner, what did you say before? Inner peace? And peace, we can just say peace. Okay. As cinco fitas mostram a simbólico da paz. So thank you and enjoy the film this evening. Muito obrigada e aproveitem o filme hoje à noite. Thank you, Dr. Niehaus, for that lovely welcome. Muito obrigada, doutora Niehaus, por essa maravilhosa boas-vindas. And now a few acknowledgements before we continue. Agora alguns algumas palavras para a gente continuar ainda. My thanks to the HCC Student Government Association, who funds all our events and exhibitions throughout the year.
Gostaria de expressar minha gratidão para a Associação Governamental Estudantil, que funda todos os nossos eventos e exibições durante o ano. Thank you for supporting diversity, arts and education. Muito obrigada por suportar a diversidade, artes e educação. I would also like to acknowledge the faculty and administration for to support the gallery and this exhibition. Eu também gostaria de agradecer todo mundo que trabalhou e a administração que trabalhou para ajudar na exibição da galeria. Especially Dean Lemke, Dr. Niehaus, and Dr. Suzanne Lynch. Especialmente o Dean Lemke, a doutora Niehaus e a doutora Suzanne Lynch. I would also like to thank my gallery staff, Emiliano Sedicassi, Michael Murphy, and Alyssa Miller. Eu gostaria de agradecer também todos os que trabalham na galeria, que é o Emiliano Setecasi, Michael Murphy e Alyssa Miller. Our student workers, Alex Suarez and V. Pham. Aos que estudam e trabalham, o Alex Soares e V. Pham. And our volunteers, Emily Gregoire and Monica Castejon. E aos nossos voluntários, Emily Gregoire e Monica Castejon. Finally, a special thanks goes to Gabriela Ferraz Silva, international HCC student, and our wonderful translator this evening. E finalmente, um agradecimento especial para a Gabriela Ferraz Silva, uma estudante internacional do HCC e também a nossa tradutora para este evento. And now I would like to introduce Dr. Suzanne Lynch, professor of English at HCC and Fulbright GPA director. E agora eu gostaria de apresentar a doutora Suzanne Lynch, professora de inglês no HCC e diretora do programa Fulbright GPA. Boa noite a todos. Good evening, everyone. And thank you for that. Thank you for that, Amanda. Temos prazer de ter você aqui conosco, Diane, essa noite. We're so happy to have you here with us, Diane. We met Diane in 2019 when a group of HCC faculty had the opportunity to study Afro-Brazilian diaspora in Brazil for a month. Nós conhecemos a Diane em 2019, quando um grupo de professores da HCC teve a oportunidade de conhecer mais sobre a diáspora africana que teve no Brasil. Diane introduced us to some of the films that she had been working on and engaged us in a very spirited discussion about our viewing. A Diane nos apresentou alguns filmes e também algumas discussões que nós vamos falar hoje. Tonight she's going to share one of her short films that she worked on, and at this point I'd like to turn it over to Diane and ask her if she would like to add anything to what Dr. Niehaus has said to present the film to us as we begin to watch it. Hoje a Diane vai falar um pouco sobre os filmes e eu gostaria de perguntar se ela gostaria de complementar algo que a doutora Niehaus falou. Então, Diane, se você quiser falar alguma coisa agora. Olá, boa noite. Primeiramente, agradecer ao convite. Good evening. Firstly, I would like to thank you everyone for the invitation. É muito importante, né, para o cinema negro brasileiro contemporâneo ter oportunidade de exibir, né, as suas obras em diversas janelas, além do cinema. It's very important for this African Brazilian cinema to be able to exhibit its art in different types of branches outside the cinema itself. E o Cinco Fitas é um curta-metragem que foi rodado, né, produzido em 2020. The Five Ribbons is a short film that was produced in 2020. Pelo coletivo Sujeito Filmes, né, que é um coletivo de realizadores negros
jovens daqui da cidade de Salvador. Repete o começo, por favor. Foi produzido pelo Coletivo de Cinema Negro. It was produced by the Coletivo de Cinema Negro, which is a team of... pode repetir o final? Sujeito Filmes. Tá, sim, e o resto? Foi produzido pelo Coletivo de Cinema Negro Sujeito Filmes e dirigido... E dirigido por Heraldo de Deus e Vilma Martins. It was directed by Heraldo de Deus Martins. Então, Os Cinco Fitas foi um filme que não teve financiamento. The Five Rembrandt Short Movie was a movie that did not have any fundings. Então, ele foi produzido em parceria com outros realizadores negros e negras. So, it was produced with a partnership with other Brazilian black producers. Daqui da cidade de Salvador. From the city of Salvador. Então, eu finalizando, Os Cinco Fitas existe... Porque é um filme feito com afeto. Finally, Five Rhythms exists because it is a movie that it was made with affection. E pelo desejo de nós, né, realizadores e produtores daqui, de colocar esse filme, né, e colocar essas crianças e essa história na tela. And because of the desire of the producers and the directors to put all these children in the screen. De fato, é uma história de religiosidade, de encantamento, de descoberta dessas crianças. In fact, it's a story of religiosity and discovery of the children. E depois eu termino de contar. And in the end, I'll finish to tell you all about it. Muito obrigada, Daiane. Thank you, Suzanne. Thank you, Daiane. Muito obrigada, Suzanne. Muito obrigada, Daiane. And now it is our pleasure to begin the film. E agora é nosso prazer começar o filme. Foi bem na partida contra o Paraná. Cruzamento é bom, olha a cabeçada! Tá na rede! Gol! E é do Vitória! É de Lucas! Chegou na frente, raspou de cabeça! Depois do cruzamento do Brian, a bola belisca, a trave entra! Agora para Léo, recebeu o Léo, tá na dele, tá na boa, vai fazendo fila, mete bola para Zé Rafael, bateu! Bora. Não, gente, eu tô falando sério. Eita! Me deu! Opa! Que... Eu adoro bola inteira. Acabou o jogo, foi? Todo mundo lá é Bahia, rapaz. Não, nosso não, Bahia. Na Bahia brocou. Não vai vergonha na cara, Mário. Vixe, vai, leva a vida mais a sério. Eu vou. Eu tô indo já. Então, eu só vou encher meu copo ali rapidinho, volto. Só vou tomar mais um. Ó, o tio de vocês parece que tem a mesma idade de vocês. Por que vocês me deixaram chamar o seu jogador? Jogador de futebol? O negócio é trabalhar, ter seu dinheiro, esse negócio de ficar jogando bola, pelo amor de Deus. Bora. Estamos aqui na Igreja da Conceição da Praia, para o início da procissão do Senhor do Mundo. O cortejo das baianas já está posto, com seus jarros de água de cheiro, para dar início à festa popular mais tradicional da Bahia. Feita a nossa vontade, assim a terra como o céu, pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Pedro, acorda, Pedro. É hoje. Deixa eu dormir mais um pouco. Não,
A gente tem que aproveitar o tempo que manhã tá trabalhando e bota lá dentro fazendo comida. Tá bom. Mas lembra o que a gente combinou, né? Se vó percebe, a gente não consegue ir. E aí sim, nada de pedido ao Senhor do Bom Fim e nada de bola nova. Tô com o plano todinho na cabeça. Pedro, Gabriel! Vão tomando aí o café de vocês. Eu não quero barulho, porque eu vou ouvir a lavagem do Bom Fim pelo rádio. E não quero zoada, e não quero bagunça. A lavagem é hoje, avó? É hoje. É o dia que nós fazemos a lavagem, a caminhada. Chegava na colina sagrada, amarrava a fitinha naquelas grelhas, fazendo seus pedidos. Oh, meu pai, que coisa mais linda. Mas era com fé mesmo. Pedro, viu o Gabriel por aí, minha filha? Vixe, dona Paulina, hoje eu não vi eles, não. Oh, meu pai, você não vai parar. Ô, Joana! Oh, não vai ser menino, não, ué? Não, não. Oh, meu Deus. Mas água de Oxalá, viu? Hoje, o Senhor nunca me desamparou. Sempre todos os meus pedidos foram aceitos. E não é hoje, no sumiço de Gabriel e Pedro, que você vai me desamparar. Minha Nossa Senhora Aparecida, traz esses meninos de volta.
abolição. Fez no prazer a flor da dor, a beleza negra que eu sou. Bom dia, meninos. Estão perdidos, é? Bom dia. É que a gente queria uma fitinha do Senhor do Bom Fim. Quanto é? R$5 você leva uma dúzia de fitinhas. Deixa pra lá. Peraí. Ô, tio, é que a gente veio lá do São Caetano, só tem R$1,50. A gente só precisa de 5 fitas. Uma pra amarrar na grade e outras 4 pra levar pra casa. E vocês sabem o significado dessas fitinhas, meus filhos? Poderosa, que consegue realizar os desejos. Mas na verdade, o poder tá no nosso coração, tá? É a nossa fé, vocês entendem isso? E até me arrepiar, viu? Epa, babá! Esse bem é doido. A devoção do Senhor do Bom Fim aconteceu, não foi de agora não, viu? Há muito tempo atrás. E outra, nossos antepassados foram arrancados de África para cá. E aqui eles foram forçados a cultuar os santos católicos. Imagine, aí começa o sincretismo religioso. Só que para nosso povo do candomblé, meus filhos, você sabe quem é Senhor do Bom Fim? Vocês sabem? É Oxalá. Eu sempre achei a festa do Senhor do Bom Fim a prova maior de amor e carinho do povo da Bahia, sabia? Agora, vocês querem só 5 fitas, é? Só 5 fitinhas. Leva aqui, ó, pra vocês, ó. Não precisa pagar nada, não, viu? Vá lá e faça o seu pedido. Valeu, tio. Obrigadinho. Tá. Epa, babá. Então é isso. Vamos nessa. Você tem certeza de como a gente chega em casa? Claro que sei, é só fazer o mesmo percurso da ida. Mas demora muito. Para de ficar reclamando. Se você ficar falando aí que a gente não vai conseguir. Pode brincar comigo, você não é meu pai. Gabriel! Gabriel! Que devo as honras da sua ligação, hein? Lembrou que seu Bacuri existe, foi? Os meninos devem estar aí na frente brincando com alguém, pô. Eles estão sempre brincando aí na frente. Calma, mãe. Calma, mãe. Tá, mãe. Calma. Não, eu vou ligar para algumas pessoas, sei lá. Ô, meu filho, você é aqui de novo, e aí? Moço, como é mesmo o seu nome? Pode me chamar de Firmino. O seu Firmino. Por acaso você sabe o que a gente faz quando a gente perde uma pessoa? Sim. É que eu me perdi do meu irmão. Nem tem como mais pedir pro Senhor do Bom Fim. Faz uma reza, meu filho. Então peça aos orixás para trazer seu irmãozinho de volta. Se você pedir com fé, ele ajuda. Alguns orixás prezam pela família. Olha... Seu irmãozinho deve estar também te procurando, não é isso? Só é possível encontrar aquele que quer ser encontrado. Oxalá é rei, Xangô é justo e Exu vai te guiar pelos caminhos que você precisa. Aquela medidinha, só você medinha. A
Gabriel, beijo de dia. Gabriel? Gabriel, beijo de dia, só você. Oi, Santinho. Tá fazendo o que aqui? É que eu e meu irmão, a gente tava tentando voltar pra casa, mas aí a gente brigou e eu me perdi. Cadê sua avó? Sua mãe? É que a gente veio sozinho. Sozinho? Você quer matar sua avó e sua mãe do coração, menino? Eu vou tomar uma com o Julião, que graças ao Senhor do Bonfim encontrou esses meninos. Vamos comemorar, pai, vamos? Tchau, tia. Tchau, Marina. Tchau, Deus lhe pague, meu filho. Obrigada, Marina, olha. Essa é coisa que vocês façam, hein? A gente só queria fazer um pedido ao Senhor do Bonfim. O que era de tão importante que vocês iam pedir, meus filhos? Deixa eu ver a gente mão. Ia pedir uma bola, mas depois de conhecer a história de Oxalá, decidimos do nosso coração pedir para a senhora viver por muito tempo para poder voltar no Bonfim com a gente. Dá banho, dá comida, graças a Deus, graças ao meu pai Oxalá. Oi, meu senhor do Bonfim. Thanks for sticking with us through the film. Applause, Diane. And now I'd like to turn it back over to Diane to discuss the film we just watched. So Diane, could you tell us a little bit about your part in the film? Diane, você poderia falar um pouco sobre a sua parte no filme? Então, eu fiz parte da equipe de produção do filme. So I was part of the production part of the short film. Se tratando de um filme produzido de maneira coletiva, it was a film that was made collectively. Nós tivemos, além, na equipe de produção, né, além de mim, mais 3 ou 4 mulheres. In the production team, we had 3 or 4 women alongside working with me. Um dado curioso da produção desse filme. A curious data about this movie. É que pessoas que ocupavam... as pessoas que ocupavam diferentes funções. The curious little data for this movie is that people occupy different positions, different functions.
Por exemplo, em algum momento, o diretor Heraldo de Deus. For example, the director was... Você disse que ele era o quê? Heraldo de Deus? Diretor Heraldo de Deus. Heraldo. For example, the director was the Heraldo de Deus. Assumia a função de produtor. He would assume the position of producer. Eu, que estava na coordenação de produção. I, who was in the coordination of production. Assumia a função de produtora de set. I assumed the position of set production coordinator. Então, isso é um fenômeno do modo de fazer do cinema negro, né, de alguns filmes. So this is a phenomenon for the black cinema. Que as funções, às vezes, elas se cruzam, né? E as pessoas estão tão envolvidas afetivamente com o filme que a gente acaba misturando, né? Para poder fazer com que o filme aconteça. So the functions get mixed, and so the movie can happen. E aí, mas minha função foi essa, de coordenadora de produção. Eu estive no set em algumas reuniões de preparação, né, de pré-produção, e estive em duas ou três diárias. So my position in the movie was a production coordinator, but I had some meetings in the set as well. Diane, could you tell us a little bit about the theme of the film? When you were talking about everyone is mixed together, did you collectively decide about the theme of the film and where you were going with? Go ahead. Daiane, você poderia falar um pouco sobre o tema do filme e se o tema do filme foi decidido coletivamente entre todos os que estavam trabalhando juntos no filme? Was it a gradual decision to get to where you were, or did you come to it from the beginning, since it was a collective engagement? Foi uma decisão gradual ou foi desde o começo que vocês tinham a decisão desse filme? Então, primeiramente, o filme surge de um desejo do diretor de fazer um filme com o mesmo nome do filme que o tio dele atuou na década de 60 e 70. So the movie came up because the director of the movie wanted to do a movie with the same name that his uncle did in the 60s. E aí o tio dele atuou em um filme chamado Cinco Fitas. Heraldo tentou assistir o Cinco Fitas e aí, como ele não conseguiu assistir, ele resolveu criar uma história para que o tio dele atuasse. So his uncle wanted to create a movie with the same name, and Heraldo created a movie so that he could act in the movie also. Só que o tio dele não atuou no filme porque disse que estava se sentindo um ator velho e que não quis, mas Heraldo permaneceu no desejo de contar, de recontar a história dos Cinco Fitas, né? Que ele permaneceu com o nome, mas essa história ela é baseada na memória afetiva dele, porque o diretor nasceu na Cidade Baixa, né, onde a Festa do Bonfim acontece, e nasceu no bairro de São Caetano, que é um outro bairro em que o filme também foi rodado. Gabriela, Let's try. Vamos tentar. But his uncle did not participate in the movie because he said that he was a very old actor already. He did not want to participate. But the director of the movie had a lot of affection in his memory. And he wanted to tell the story of Five Ribbons. So the
they play the actor and o que você falou no final da cidade de o filme foi rodado no mesmo bairro em que o diretor nasceu, né? Na onde a festa do Bonfim acontece. Então eu tenho um pouco dessa memória afetiva da direção, né? Sim, so the actor was born in the same neighborhood the Festa do Bonfim happened. So with that, it shows a lot of the affection that the actor has, the affection memory. Então, apesar da equipe não ter decidido sobre o tema, so even though the team didn't really pick on the theme, a equipe se identifica com a história porque é uma história que, apesar de ser de Geraldo, é também nossa. So, and all the crew identify with the story, with Geraldo's story, because it's also theirs. Então é uma história que ela é individual, mas ela também é coletiva. So it's a story that is individual, but it's also collective. But it also everyone can identify with the story. E foi por isso que a equipe se mobilizou para trabalhar e para realizar, né, essa obra e tentar difundi-la no mundo todo. And it was because of that all the crew got together and tried to distribute through worldwide. O filme, eu vou continuar falando, tá, Gabriela? Pode tá. ser? Pode falar, fala. Tem outra pergunta? Tá. By the way, everyone, if you have any questions for Daiane, please don't hesitate to put them in the chat. And Amanda will read them off for us. So, tenho uma pergunta para você, Daiane. One of the things that stands out to me is the humanization of the poor. Então, a Daiane, ela quer fazer uma pergunta para você. Ela está dizendo que uma das coisas que é predominante no filme é a humanização das pessoas pobres. This is really interesting because I don't know if it's different in Brazil, but in the States, when we see the poor in films, they're usually people who are on drugs, they're thieves, they're reprobate, they're people we don't want to associate with. Ela disse que acha isso interessante, porque ela não sabe se é diferente do Brasil, mas que no cinema americano, o pobre nos filmes é muito associado com, tipo, abuso de drogas, coisas que não são coisas que a plateia ou a audiência quer se relacionar. So was this a conscious decision to focus on the poor and to humanize the poor? Então, isso foi uma decisão consciente de humanizar as pessoas pobres? Foi uma decisão totalmente consciente, totalmente política. It was a very political and conscious decision. Porque, assim, o cinema negro contemporâneo baiano, a gente tem tentado, nas nossas narrativas, trazer outras representações, né, de corpos negros. Yes, it was a conscious decision because in the cinema, black cinema from Salvador, we've tried to bring a lot of representation of black bodies. E é uma decisão, por exemplo, de possibilitar que essa criança negra, essa personagem criança negra, ela tenha, por exemplo, um filme com um final feliz. And it is a decision that, for example, this black kid in the movie has the possibility to have a good ending. É possibilitar que essa criança
negra tenha família, tenha comida, tenha afeto, tenha segurança. It's the possibility that this black kid has a family, that it has affection, that has food and security. And one of the things he has that I think is very important is that he has love. The family is a really close-knit family, and I think that makes all the difference here in terms of the possibilities of the children. Ela falou que é uma coisa muito importante que foi mostrada no filme, é que a criança tem amor e que ela tem um ambiente familiar para viver. E que é uma coisa que é muito importante ser notada no filme. E foi importante, foi uma decisão, por exemplo, durante o processo de criação, uma decisão da direção que durante o percurso, né, tanto... do percurso tanto de ida dos meninos à lavagem do Bonfim, como de retorno, que nada acontecesse com eles, a não ser uma tensão infantil, que é a tensão do medo. And it was a decision made from the direction team that since the beginning of the movie and also in the end of the movie that the kids were going to be safe and only have that little tension between brothers, but that nothing would happen to them physically or anything like that. Então, foi uma intenção, né, salvaguardar essa criança, né, tanto ao direito de imaginar, como ao direito de ser inocente, como ao direito de enganar a avó, né, pegar a chave escondida para sair, fabular, né, fabular uma situação e retornar para casa em paz, vivas. So it was an intention to make the kids have the right to be innocent and to wonder what the fest of the Bonfim was, and also so that they could come back home alive, safe and sound. We have a question here. Nós temos uma pergunta para você aqui. What was your favorite part of working on the film, and what was hard about working on the film? Ela está perguntando, tem uma pergunta no chat, ela falou qual que foi a sua parte favorita em trabalhar nesse filme e o que foi difícil sobre trabalhar também no filme. Olha, minha parte favorita foi a parte de pré-produção, quando eu acompanhei as discussões dos diretores em torno do roteiro. So, my favorite part was the pre-production, when I was seeing all the discussions from the people that wrote the script. Eu gostei muito também de participar dos sets de filmagens. Eu sou apaixonada por sets de filmagem e adoro ver criança atuando. Eles são atores profissionais. She said that her favorite part was also being in the set, the filming set, that she loves to see the filming sets, and also that she, Diane loves to see kids acting, that the kids that were in the Five Ribbons movie were professional actors. E gostei também muito, eu acho que gostei principalmente do envolvimento de toda a equipe para que o filme acontecesse. Nesse set, por exemplo, tinha a presença da mãe dos atores, do avô do ator, da mãe do diretor. Então tinha uma atmosfera muito afetiva, né? E de muito acolhimento durante o processo. So, and she also liked mostly that everyone was very involved in the movie and that there was a very well embracing atmosphere. And for example, the mom of the movie was also participating. E aspecto difícil do ponto de vista da produção, eu acho que talvez gravar o filme no dia da lavagem do Bonfim, porque tem muita gente. And she said that a hard aspect is probably the production part when it was filming the Bonfim party, because there was a lot of people. E
Eu acho que só, assim, mas no geral, apesar de não, do filme não ter sido, como eu falei no início, de não ter sido financiado, nós não tivemos muitos problemas no decorrer da produção, porque, como eu falei inicialmente, é um filme que nasce a partir dessa história pessoal, né, de Heraldo, mas também ele nasce porque nós que trabalhamos nele tínhamos uma relação muito afetuosa, tanto com a equipe quanto com a história. A gente se identificava com a história. E então a gente, esse foi um aspecto que favoreceu bastante a produção. So she's saying that besides that, in the production part, there wasn't a lot of other difficulties to make the movie. She mentioned that in the beginning it didn't have a funding for the movie, but that overall there was a lot of all the crew identified themselves with the movie, so it created a very affectionate relationship between everyone, between the all the crew and also the history, so that made it easier to make the movie happen. Diane, could you tell us a little bit about the culture of the film? Could you tell us a little bit about the fitas? We noticed that there are different colors of fitas. Could you tell us the signification of that? Daiane, você poderia falar um pouco sobre a cultura agora? É, ali tem as fitas e tudo, mas você poderia falar sobre o significado das fitas? A professora, a gente percebeu que tem cores diferentes. Você poderia falar um pouco sobre o significado, por favor? Então, um aspecto cultural ali do filme é a questão da religiosidade. So, in the movie, the cultural aspect is certainly the religiosity. É um filme, e esse é um aspecto, né, que é o filme que é rodado numa das festas populares mais importantes, né, e maiores daqui de Salvador, que é a festa de Senhor do Bonfim no catolicismo e Oxalá no candomblé. Made in the part in the one of the most popular parties of Brazil, which is in the Catholicism, is the Festa do Bonfim, and in the Candomblé is the Oxalá. E o significado das fitas tem uma tradição de que, assim, você vai à Festa do Bonfim, compra fita. Faz um pedido para a fita, amarra a fita no pé da igreja e o pedido vai ser realizado. So the meaning of the ribbon is the tradition. So usually you go to the party, you buy a ribbon, and then you put it on the church, and then your wish is going to be realized. Your dream is going to come true. E aí as fitas do Bonfim têm esse aspecto simbólico, né, de proteção, de que o Senhor do Bonfim está protegendo, Oxalá está protegendo, e isso faz parte do imaginário, né, do inconsciente coletivo das pessoas daqui de Salvador. So the ribbon represents the protection that the Senhor do Bonfim and the Oxalá gives to the people, and is this imagination of protection. Outro aspecto cultural que o filme traz também é com relação à configuração da família. And also, other cultural aspect that the movie shows is the configuration of the family. É uma família matriarcal, né? E também... It's a family that is centered on the woman, so matriarch. E também tem um aspecto ali que é da relação das crianças com a avó. Então, tem ali uma relação da infância com a pessoa mais velha, né? Então, esse é um aspecto cultural, da cultura afro-brasileira, desse respeito à sabedoria dos mais velhos. And also, there is the cultural aspect of the children with their grandmas, which is very present within the culture, and that is the respect that the younger kids have for the wisdom of the older people. Outro aspecto também é o sentido de coletividade. Se a gente perceber durante o filme,
existem várias pessoas envolvidas em encontrar as crianças na lavagem do Bonfim. Então, eles não estão sozinhos, né? Eles moram num bairro popular, numa comunidade negra, e existe dentro daquela comunidade uma rede de afetos. So other aspect of the movie is the collectivism of everyone, the collective environment. There were a lot of people involved in the movie. You could see the neighbors there. Everyone was involved to try and find the kids that were missing. And so in the Black neighborhood that they were, they could really wanted to show this affection network that they all had. And that really shows when they are looking for the kids, trying to help out to look for them. Nós temos mais duas perguntas para você em chat. What other venues did you consider showing for your film? Tem mais duas perguntas para você no chat. I'm not sure about this word. Você tinha outros lugares para... você considerou outros lugares para fazer sua filme? Se eu tinha que... Para fazer esse filme? Sim. Você pensou, talvez você pode fazer o filme em outro lugar? Por que você escolheu aquele lugar? Não poderia ser em outro lugar, porque é como se a festa também fosse personagem. Couldn't be in another place, because it was like the party was also a character in the movie. Então, por exemplo, não poderia ser rodado em outra festa religiosa ou em outra igreja, porque a história se passa, né? A atmosfera da história é na festa do Bonfim. Então, tinha que ser rodado naquele lugar. E também, além disso, como faz parte da memória do diretor que nasceu naquele bairro, então, o filme também tinha que... Por isso que foi escolhido aquele lugar para fazer. So, for example, it couldn't be in any other place because that it was where the Festa do Bonfim took place. And also there was the memory of the director that they wanted to... That's why they wanted to do it in that venue. So there wasn't any other venues that they considered at all. E por se tratar de um filme que não é financiado, por exemplo, a cena deles, da família, foi feita na casa da mãe Geraldo, que estava vazia. Então, aí uniu, né, o fato de ser a casa da mãe dele com o fato de isso favorece aspectos de produção, porque a gente não tinha dinheiro para pagar uma locação. Então, é como se realidade e ficção elas se misturassem, né? É a gente ficcionalizando a nossa própria história. So he's saying that it was a movie that the movie took place, a part of it, in Heraldo's, in his the house of his mother. So that's an aspect of the production because they didn't have any fundings for the film. So they use his mom's house. And that's also where it mixes a little bit reality with fiction. We have one more question, and I think this is a good question to end the discussion with. Nós temos mais uma pergunta. Acho que essa é uma pergunta que vai ser boa para terminar a discussão. What was it like being one of the leaders in bringing more women to the production process in Salvador? Como foi ser uma das líderes em trazer mais mulheres para no processo de produção de Salvador? Então, isso. Essa é um aspecto muito importante porque as produções... De uma maneira geral, elas são majoritariamente brancas e masculinas. It is an important aspect because most of the production are usually male and white. E então trazer as mulheres para a equipe é de certa forma
oportunizar, né, que essas mulheres se desenvolvam como profissionais. So bringing all women to the team is giving them an opportunity to be able to professionalize themselves in their position. Que possam exercer suas funções técnicas, mas também suas funções artísticas, porque tinham muitas mulheres que estavam no set que têm experiência com direção de filme. And that with that also that they could exercise their technical and their artistic techniques. E então é isso, trazer as mulheres, né, para poder romper com o modo hegemônico, né, de se produzir cinema. So the idea was to bring all these women to stop with this to this mask that it was only male and white, so it could change in the story a little bit. Acho que é isso. Acho que eu falei tudo. And that's all. I think you said it all. Muito obrigada, Daiane. Muito obrigada por compartilhar seu trabalho conosco. Nós somos muito felizes. Ah, que ótimo. Amanda? Yes, muito obrigada, Daiane. And thank you, everyone, for joining us tonight. I'd like to invite you to come back. Register for our virtual event on Zoom October 28th for the closing of Vision Power and Ashe. Ela está falando, está agradecendo você por ter estado aqui. Ela também gostaria de convidar todo mundo a participar no próximo evento, no dia 28 de outubro. Thanks again, everyone, and have a great night. Muito obrigada a todos, tenham uma boa noite. Obrigada. Obrigada. Eu que agradeço. Thank you. Tchau. Tchau. Bye.